Salve, salve, meus amigos! Começando mais um Gazeta Esportiva, primeira edição, aí na tela do seu Facebook, na tela do Twitter, na tela do YouTube. Sejam muito bem-vindos. Eu sou Vitor Delizio Ferraz, estou com você para a gente comentar aí dos jogos que aconteceram na noite de ontem, quarta-feira agitada, Copa do Brasil, Sul-Americana. Hoje também tem Sul-Americana, tem Corinthians em campo. Ontem a gente teve São Paulo, também teve o Palmeiras. Dois jogos aí, talvez até que inesperados. Mas antes da gente falar deles, eu quero cumprimentar meus companheiros que estão aqui comigo hoje. Marina Buffon, tudo bem com você? Eu tô bem, e você? Também, tranquilo. Tranquilão. Vamos que vamos para mais uma, né? Vamos, tem muita coisa hoje pra falar. Guilherme Serrano, e aí, de boa? Fala, Vitão, tudo certo? Mar, Tirando os pessoal probleminhas, ligado. tudo tranquilo. Ah, tirando as provinhas aí que estão chegando, trabalho. Entrega Tudo de trabalho, certo. final de semestre, né? É, isso aí. Final de semestre, exatamente. Mas estamos aqui todos os dias com esse compromisso de ficar com você aí, de te manter antenado sobre as coisas que acontecem no mundo do futebol, principalmente aqui de São Paulo. Bom, vamos começar pela nossa enquete, para você entrar lá no gazetesportiva.com e votar. A pergunta é a seguinte: o São Paulo jogou ontem no Morumbi contra o Bahia e perdeu. Vai conseguir se classificar contra o Bahia na Copa do Brasil? Tem um jogo de volta. Precisa ganhar aí por 2 a 0, 3 a 1 ou ir para a loteria dos pênaltis. O que você acha? O São Paulo passa ou não? Você pode votar aí, deixar seu comentário no Facebook, deixar seu comentário no Twitter. No Twitter, quando você comenta aí na hashtag primeira edição, aparece na telinha aí o seu comentário. Então, se você quiser alguns segundos de fama, como a gente tem aqui, você pode comentar e ficar à vontade aí para deixar seus argumentos. Comenta também no Facebook, chama seu amigo aí para assistir junto conosco, para participar desse debate, porque agora eu quero colocar a Marina no fogo, perguntar se o São Paulo vai passar ou não dessa Copa do Brasil, porque nos últimos dias a gente falou que a Copa do Brasil é o melhor negócio para o São Paulo para esse ano. Porque o Campeonato Brasileiro talvez o time não consiga ir tão longe assim, ali na ponta. E aí, São Paulo passa pelo Bahia ou vai ficar pelo caminho? Então, né? Complicado, né? Eu acho que não, gente. Assim, o jogo de ontem a gente teve no início ali uma falsa impressão de que o São Paulo ia amassar o Bahia, né? Eu assisti ali os 10, 15 primeiros minutos, fiquei chocado. Falei, nossa, né? Teve uma evolução muito grande do final de semana que pegou o Bahia e empatou em 0 a 0 para o jogo de ontem. Só que foi, na minha opinião, mesmo uma falsa impressão, porque as finalizações, São Paulo não consegue transformar em gol. Esse é o grande problema do São Paulo. Se tivesse ali, né, transformando em gol, vamos supor que tivesse perdido, mas tivesse feito gol, era uma outra história, mas não faz gol. E lá ele vai Verdade. precisar fazer dois. Então, a dificuldade maior de passar para a próxima fase é exatamente essa, que é uma dificuldade que o São Paulo vem encontrando no Brasileiro, na semifinal do Paulista, na final do Paulista. Então, assim, diante dessa realidade, né, desse time, eu acredito que não vai passar por causa disso. O Bahia, que foi muito bem ontem defensivamente, conseguiu fazer o trabalho dele, vai se fechar mais ainda em casa. Vai Exatamente. aproveitar contra-ataque, talvez fazer um golzinho ali igual fez ontem. Vai ser um trabalho difícil para o São Paulo. Espero que consiga, mas vai ser um trabalho difícil. Vai de não, vota não. Voto não. Vota não. E você, Guilherme Serrano? Alexandre Pato perdeu o gol ontem, hein? E aí, vai ou não vai São Paulo? Eu voto não também. Dois não. Marina citou um ponto importantíssimo. O time não faz gol. Gol não sai de jeito nenhum no São Paulo. Digamos que a defesa não é uma questão assim tão preocupante, a defesa minimamente estável ali, tomou gol ontem sim, mas não é nada absurdo. Dos males o menor, Dos né? males o menor, o problema é realmente o ataque. Eu digo isso porque eu acredito até que São Paulo consiga ir lá na Bahia e não sofrer nenhum gol. Agora, fazer dois, acho muito difícil, pelo que apresentou ontem, pelo que apresentou domingo contra o Bahia. Olha aí os nossos comentários já aparecendo aí, que beleza. Eu acho que é difícil e o Bahia vai se fechar mais ainda. Eu gostei muito do time do Bahia nesses dois jogos, muito encaixado, né? Achei muito interessante. Daqui a pouco a gente vai falar mais sobre o jogo em si. Enfim, acho que São Paulo não passa. E aí a gente vai estar. O jogo é semana que vem, né? Início de junho, final de maio. São Paulo vai ter uma competição para jogar o resto do ano inteiro, se realmente cair na Copa do Com uma Brasil. pressão nas Uma costas pressão gigante. pesadíssima. Ou seja, vai se desenhando mais um ano bem complicado aí para o São Paulo, que vai ter trabalho. É, exatamente. Lembrando que você pode votar lá no gazetesportiva.com. Esse só foi o início da nossa discussão sobre esse jogo do São Paulo. Vote lá, deixe seus argumentos. Já apareceu aí um comentário aqui embaixo. Vá comentando aí, quem sabe o seu pode aparecer também.
Agora sim, vamos entrar de cabeça nesse jogo, porque o São Paulo teve maior volume de jogo, com mais posse de bola e chutes a gol. Mas Alexandre Pato, como eu falei para o Guilherme e Marina, não conseguiu mais uma vez. Falta ali um centroavante para o São Paulo. São Paulo vem procurando uma peça. Há quem diga que já está até acertado aí com o jogador do Deportivo Cali, se eu não me engano. Precisa de um centroavante mesmo com Alexandre Pato, Pablo, enfim. O poder do São Paulo, que o São Paulo tem um poder ofensivo. Na teoria tem um poder, mas na prática não vinga. Exato, falta, né? Hein? No papel, se você olha para o time do São Paulo, é um time que você... né, pensa assim, vai dar certo, né? Uhum. E ainda mais com o Cuca, que consegue tornar muitos jogadores versáteis e sempre pede muitos jogadores versáteis. Um exemplo é o Tietê. Tietê ontem para mim foi bem, assim, né? Eu gostei bastante da atuação dele. Mas até chutou a gol ali, levou uhum. perigo em algumas oportunidades. Mas eu não sei se é coincidência ou não, eu acho que não, mas desde que o Pablo está lesionado, o São Paulo não consegue fazer gol, né? Então tenta com o Alexandre Pato, tenta com o Antony, tenta com o Igor Gomes, ontem quase fez um gol olímpico também, ia ser bonito, mas não uhum. fez o gol. Tenta com o Everton, tenta com um monte de gente. O Nenê também ontem entrou, tentou ali, né? Acho que foi até melhor do que... o titular, ele entrou no lugar de quem? Do Igor Gomes? Eu não lembro. Entrou agora. No lugar do Igor Gomes. Foi até melhor do que o Igor Gomes ali, em poucos minutos, né, em campo. Mas não vai. É muito chute a gol, muitas finalizações, só que não consegue transformar. Esse é o grande problema que a gente está falando aqui, que a gente falou na hora de discutir enquete. Transformar em gol, São Paulo precisa fazer gol, né? Empatar. Por exemplo, com o Palmeiras empatou, passou nos pênaltis no Campeonato Paulista, chegou na final, não conseguiu repetir o mesmo feito, perdeu do Corinthians. Tem que lembrar, ele foi eliminado pelo Tadieres, né? Perdeu de 2-0 o primeiro jogo, não conseguiu aqui reverter. Não fez nada. Aqui também não fez nada. Foi 0-0, não conseguiu fazer gol. Aí, no Campeonato Brasileiro, a gente tá vendo aí, né? Consegue, mas assim... não é aquele futebol, é um futebol vistoso em chance, mas não em gol, uhum. né? Então, teve essas oportunidades, mas assim, leva medo, mas não leva também, né? O Exato. Douglas fez uma boa partida, né? Fez o goleiro uma do ótima Bahia partida. Também. O time do Bahia, por inteiro, fez uma boa partida. Essa que foi a primeira vitória do Roger Machado, atuando fora de casa, no Bahia. Então, uma vitória importante que dá um... tô com o nariz entupido. Que dá um bom patamar pro Roger Machado. Mas mesmo assim, o time do Bahia foi muito bem num todo, uma marcação muito boa em cima do São Paulo. Mas Guilherme Serrano, pra gente terminar esse assunto do São Paulo, o Bruno Alves falou uma coisa e vê se você dá o aval. Ele falou, falta o último toque pro São Paulo. É o que falta. Você concorda com ele ou falta mais? Sim, mas acho que falta um pouquinho mais. O último toque seria essencial, mas... não sei, o São Paulo muito inconstante também em alguns pontos, eu acho. O Pato... foi bem ontem, mas em alguns lances, às vezes ele some, às vezes ele volta, faz uma bela jogada, quase fez um golaço lá de fora da área em um momento, enfim, teve aquela boa intervenção do goleiro do Bahia, uhum. mas às vezes, ontem eu achei o São Paulo, às vezes, espaçado em alguns momentos, meio perdido no posicionamento também, tinha vezes que o Igor Vinícius... que tinha que estar lá na lateral direita, estava lá no meio campo, lá mais perto da esquerda. Mas o Cuca faz isso também, aí né? É meio estranho, às vezes dá certo. Então. Mas como não está funcionando... O Pato também ontem teve um posicionamento um pouco diferente, vinha buscar bastante o jogo, né? Talvez tentando essa ligação que não está tendo muito. Um time que ainda sente a falta de um jogador que é o Lisieiro, que não dá para ser dependente... sente a falta do Hernanes, mesmo o Hernanes não tendo jogado o que se espera dele ainda. Verdade. Então, acho que o São Paulo ainda está se encontrando, o Pato até falou isso, o time ainda está se conhecendo, é um time ainda muito inconstante, ainda depende muito de individualidade de Antony, que ontem entrou no decorrer da partida, mas também não é um jogador que dá para contar, joga no Antony que ele vai resolver, não vai ser assim. Sobre o centroavante, acho que poderia sim ajudar, um camisa 9 ali de área, mas... não creio que essa seja o principal ponto do São Paulo. Acho que o Pato ali vindo pelas beiradas, mas o segundo atacante ajuda. Não acho que precisa necessariamente de uma referência. Ajudaria, mas o buraco é mais embaixo aí nesse time do São Paulo. Que já estou pensando no jogo de domingo contra o Corinthians. Verdade. Que não vai ser fácil. E o Bahia também tem que elogiar o Roger Machado. Enquanto o Bahia, acho que aprendeu com... a Bahia foi bem no domingo. E aprendeu com a atuação e jogou ainda melhor. O São Paulo parece... Desaprendeu. Isso foi curioso, jogando duas vezes em casa. Uma partida pior que a outra. O Bahia muito encaixado, gostei de ver ontem. E muito foi fatal ali quando conseguiu
Exatamente. Quem fez o gol do Bahia foi o Elber, se a gente não falou ainda. Agora você está notificado quem foi o autor do gol. Lembrando que o jogo de volta acontece na semana que vem lá na Fonte Nova. Parada duríssima, na minha opinião, para o São Paulo. O Bahia é muito forte em casa, já venceu do Corinthians muito bem na primeira rodada do Campeonato Brasileiro em casa. O Roger Machado vem conseguindo dar uma cara para esse time do Bahia. O Bahia vem de empates e derrotas, mas na minha opinião tem peças importantes ali, tem peças até do Corinthians, jogador Douglas era do Corinthians. Enfim, o Bahia tem alguns jogadores aí que são importantes no cenário do futebol brasileiro e vai dar trabalho sim para esse time do São Paulo. Quem sabe pode fazer aí 2 gols do São Paulo e se classificar, eu acredito. Não, eu espero. Eu acredito, né? Apesar do bom trabalho do Roger aí no Bahia, mas a gente quer ver, né, os paulistas aí também se dando bem, né? Exato. Lembrando que essa é a nossa enquete, você vota aí então no gazetesportivo.com se o São Paulo passa ou não para a próxima fase da Copa do Brasil. O caminho talvez mais fácil aí para a Libertadores de América e o caminho mais fácil para o São Paulo conquistar um título neste ano, quem sabe vai precisar ganhar aí um título que do não Bahia. Tem, né? Título que não tem, é verdade. Título que faz falta aí pro torcedor de São Paulo. O torcedor quer esse título, vai cair muito bem se vier esse ano, então, perfeitamente. Bom, outro jogo que aconteceu foi o jogo do Palmeiras, que foi até o Maranhão enfrentar o Sampaio Correia. Todo mundo palpitando 4-0, 3-0 pro Palmeiras. Não foi nada disso que aconteceu, Guilherme Serrano. O que aconteceu nesse jogo? Realmente, ontem estive aqui no programa. O pessoal chutou bem alto, achou que o Palmeiras ia realmente atropelar. Não foi o que aconteceu, né? Tudo bem, o Palmeiras, vamos sempre relembrar, entrou com o time todo reserva, né? Só o Felipe Melo. Que está suspenso para o próximo jogo, então. Exatamente, que entrou como titular e não dá para falar que o Palmeiras não sentiu essa diferença. Uhum. Sentiu muito essa diferença, o Felipão justificou. Uma das poucas vezes que o Felipão, mesmo com a vitória, na entrevista falou que o desempenho realmente ficou aquém do esperado, do imaginado. Jogadores não renderam. O Lucas Lima, mais uma vez, não rendeu. Talvez seria uma grande chance para ele mostrar um bom futebol ontem. Olha o cara aí. Ganhando a chance como titular. Não foi o que aconteceu. Palmeiras deixou a desejar, mas conseguiu o resultado. Mas conseguiu, traz um bom resultado. Acredito que vai avançar com esse 1-0 ali aos 48 do segundo, né? Uhum. Chute de longe. O goleirão que foi bem o jogo inteiro acabou ali. Na minha opinião, foi falha, sim. Apesar de ter a bola veio forte, pingou ali, enfim. Uhum. Mas fato é que o Palmeiras conseguiu o resultado. Não foi o que todos esperavam, mas conseguiu o resultado fora de casa. É o que importa nesse momento. Exato, vitória fora de casa na Copa do Brasil, sempre boa. O Palmeiras que pegou um adversário talvez mais fácil dessa Copa do Brasil nas oitavas de final, enquanto o Corinthians pega o Flamengo, São Paulo pega o Bahia. O Palmeiras enfrentou o Sampaio Correia com o time completamente reserva, só o Felipe Melo ali dando os toques dele na volância do Palmeiras. Mas conseguiu uma vitória importante, né, Marina? Consegui. Mesmo jogando mal, é uma vitória importante. Então, né, claro que teve um pouco de sorte ali, né, o goleiro falhou mesmo, né, o Andrei. Ele que levou uma pancada na cabeça, a gente estava até discutindo ali atrás se ele deveria ter continuado a jogar ou não. Não que isso tenha sido o motivo do gol, até ele mesmo depois na entrevista falou que não foi, né, ele errou mesmo, né, tecnicamente errou. Uhum. Mas assim, ele, né, teve um problema ali durante o jogo, teve uma concussão na cabeça, mas continuou jogando. Mas assim, o Palmeiras contou com sorte, né, que aquele gol lá foi um gol esquisito. O goleiro falhou, entrou ali a bola de qualquer jeito. Um super resultado para o Palmeiras, que decide em casa na semana que vem, na quinta-feira, com a torcida e toda aquela história. Caminhada, vaga, né? Encaminhada. É. Bem encaminhada. Vai jogar pelo empate. Eu achei arriscado, por mais que seja o Sampaio Correia que tecnicamente é inferior ao Palmeiras, né? Uhum. Achei arriscado o Felipão ir com um time totalmente reserva. O ano passado, por exemplo, na conquista do Campeonato Brasileiro, o Felipão ele fazia o rodízio, mas ele mantinha, né, 3-4 jogadores. Os pilares ali, então, né? Ele tinha o Dudu, ele mantinha o Felipe Melo, ele mantinha alguém da zaga ali e tal. Né? Tinha uma estrutura, então ele mexia alguns para dar rodagem. Uhum. Ontem não, ontem ele mudou todo mundo, não sei se foi uma estratégia dele, não sei o que ele fez, para realmente, né, rodar realmente o elenco ali, mas não deu certo. O Lucas Lima não dá, sempre falo, uma pereba, não dá pra jogar com ele, gente, pelo amor de Deus. Aspas fortes, pode colocar aí, Marina, foi eu que falei, é uma pereba, não joga nada, não sente vontade de jogar. Zé Rafael, quando teve chance, foi melhor. Rafael Veiga, quando teve chance, foi melhor. Enfim, não dá pra contar com ele mesmo. E o Johan, pra mim, foi um dos melhores, do lado do Felipe Melo ali, foi um dos melhores. Aí depois, no segundo tempo, o Felipão tentou
dar um pouquinho mais de, né, ritmo aí, tentar mais entrosamento, colocou o Dudu e o Daverson, mas já não adiantava muita coisa, né? Uhum. Aí o gol saiu naquela falha lá mesmo. Gol do Moisés, belo gol do Moisés de falta. E ele que falou que nem treina falta, mas tem a qualidade de bater de fora da área. Mostrou ontem que realmente tem essa qualidade. Jogo de volta então, Gui, semana que vem no Allianz Parque. Encaminhada, né? É encaminhada. Palmeiras... É, não sei se deve optar por um time misto também na volta, talvez sim. Uhum. Mas eu achei interessante esse desempenho do Palmeiras para a gente pensar na sequência do ano, né? A gente sempre fala aqui que... É, pensar na competitividade desse time. Talvez Palmeiras... esse time B aí não é tão competitivo. Exato, assim, não, a gente, né, sempre fala que o Palmeiras tem o elenco recheado, que isso é um trunfo aí para a sequência do Campeonato Brasileiro. Mas foi bom para mostrar, peraí, esse elenco também precisa de rodagem, precisa de ritmo de jogo. Precisa de conjunto. Esse time, quantas vezes esse time que entrou ontem jogou junto? Pouquíssimas vezes. Como a Má falou, tem sempre uma espinha dorsal. Uhum. Mas e se tiver outra oportunidade contra um time um pouco mais forte num Campeonato Brasileiro? Precisa colocar esse time não vai corresponder, será? Achei interessante pra gente pensar em cima disso, que não basta ter elenco, precisa ter também conjunto, uma harmonia aí entre esses jogadores. Exato, estava lendo até um comentário aqui no rodapé de um torcedor que comentou, falou que o Palmeiras vai melhorar esse time depois da Copa América com a volta aí, ó. Vai melhorar, Leonardo Bigode. Lucas, depois o William Bigode. Agora resta saber se o William volta pro time titular ou se volta pro time reserva, porque o Daverson tá ali, hein, Marina? Ah, o Felipão não vai tirar ele. Será? O Bigode, ele tem umas características, mas o Bigode pode jogar mais pela ponta, né? É só que daí ele vai brigar com o Scarpa, por exemplo. Exato, Scarpa não vai ser. Mas, assim, claro, né? Quando ele voltar, acho que ele não vai ser, né, titular direto. Mas ele é um ótimo jogador. Ele não tem como deixar ele de fora. Não, salvou o Palmeiras inúmeras vezes no ano passado. Pra gente terminar esse assunto do Palmeiras, tem novidade, né, Marina? Conta pra nós. Tem novidade. Acabou de chegar aqui a notícia. Não sei se vocês viram. Surgiu uma mão aqui, assim, que me entregou um papel falando que o Palmeiras, enfim, né, anunciou o acerto com a Globo, né, para transmissão dos jogos. Então, acabou de sair a notícia mesmo. Então, se vocês quiserem saber mais depois do programa ou enquanto vocês assistem aqui, acessem outra aba aí, tá? Uhum. Mais informações no site da Gazeta, que lá a gente explica tudinho como é que se deu esse acordo, que se arrastou aí durante esse ano. Mas enfim, fechou. Aí a gente quer saber também se é uma boa notícia. Exato, né, vê se é uma boa pro Palmeiras ou não. Você pode entrar lá no Gazeta Esportiva e conferir se o Palmeiras se deu bem ou mais ou menos, ou se deu mal, enfim, entra lá e tira as suas conclusões. Exato. Antes da gente falar de Copa Sul-Americana, vamos passar pelo Facebook, Marina, rapidão? Vamos. Pra gente ver como que tá aí os comentários. Ó, tem bastante gente aqui comentando. Boa. Hoje, hein? O Rodrigo mandando um alô pra gente, o Cristiano também. Ó, o Paulo Sérgio falando, São Paulo normal, não consegue se classificar esse ano sem título. Palmeiras campeão hoje, Brasileiro, Libertadores e Copa do Brasil. Falou aqui várias coisas, os três, né? Tríplice coroa. E aí vai ter um Mundial no fim do ano. Aí fica... Contra, né, o Tottenham, né? Contra o Tottenham. Depende. Você já tá cravando assim? Não, é a minha torcida Palmeiras vai pro Tottenham. Ah, tá indo pro Tottenham, tá bom. O Sampaoli apareceu aqui e falou, Deus nos livrou de um grande mal. Aí ele colocou quack, né, do Pato. Ah, sim. Porque, né, o Pato foi cotado também no Santos ali, né? Então ele tá falando que Deus livrou o Santos de um grande mal. Olha só. O Leonardo falando, Palmeiras campeão de tudo, acho que o São Paulo já era, né, na Copa do Brasil. Aí, respondendo a nossa enquete. Deu o voto dele. O José Roldão falando, que a gente vai falar do Corinthians agora, né? Uhum. Mas falando que o Corinthians vai ser 2-0 hoje na Copa Sul-Americana. Cabe mais. Que é a opinião time do... titular ainda. Cuidado, hein? Ontem falaram aqui que ia ser 8-0 pro Palmeiras no agregado. Nossa senhora. Quer dizer, ainda pode ser, ainda, né? Tá. Mas, pô, vai ser 7. Vai que, né? Foi o Guilherme Colucci? Foi. Tinha que ser, né? Olha só aqui, o Pablo Henrique falando, na minha opinião, é mais fácil o Corinthians passar pelo Flamengo do que o São Paulo reverter o placar contra o Bahia. Lembrando que o Corinthians perdeu, né, do Flamengo na Copa do Brasil pelo mesmo placar, 1-0. Falando que o Ricardo falando pra gente aqui que o Corinthians é na Arena. A gente sabe que é na Arena, sim. O jogo vai ser hoje às 7h15 da noite. Vamos falar já já. E depois que a gente falar do Corinthians, daí o Gui lê o resto dos comentários aí, que tem mais umas coisas aqui. É isso aí. É isso aí, então. Eu adoro quando falam estagiário. Corinthians é na Arena, estagiário. Eu acabei de passar. Somos, tá? E vai ser na Arena, sim. Obrigado pela sua informação. Vamos falar desse jogo, então. Corinthians e Deportivo Lara, Copa Sul-Americana, segunda fase. 7h15 da noite hoje na Arena Corinthians, o jogo. Isso. Deportivo Lara e Corinthians. Cara, ele fechou os dois últimos treinos do Corinthians.
A dúvida fica do meio pro ataque, né? Muita gente ali disputando a vaga, Sornosa, Jadson, Matheus Vital, Pedrinho, Cleison, Wagner Love, Bocelli, Gustavo, enfim, vários nomes aí para ocupar 4 vagas, mas a gente tem até aqui uma escalação provável. Mas antes eu quero saber qual que é a sua opinião desse jogo, o que, que você acha que o Corinthians vai desempenhar? Lembrando que ano passado venceu por 7-2 na Arena Corinthians do Deportivo Lara. Na noite de hoje, se repete ou o Corinthians não tem mais o mesmo futebol do ano passado, Marina? Não tem, né? Ah, inclusive nesse 7-2 aí... Que eu tô sincera, né? Inclusive nesse 7-2, o único remanescente daqueles gols lá que fez, inclusive 3 gols, é o Jadson, que tá no time do Corinthians hoje, né? Que fez os gols, né? Não que tá no time, mas que fez um dos gols. Eu acho que o Corinthians, ele assim, ele vai ganhar sim, com certeza. Olha só, tô cravando com certeza que vai ganhar. Mas se continuar apresentando o futebol que vinha apresentando, né? No decorrer do Brasileiro, depois, né? Na Copa do Brasil também. Tá difícil, né, defender assim. Fica difícil. E daí, eu queria, né, na minha opinião, não é queria, né, mas acho necessário pro Corinthians já resolver a partir daqui, né, que tem um jogo de volta semana que vem lá na Venezuela, vai ser cansativo, não tem voo direito, aí vai ser, né, aquela um dia história de viagem. Toda. E ainda tem um clássico no final de semana contra o São Paulo também, vai estar cansado o time. Por isso também hoje talvez o Carilli, né, mescle aí alguns jogadores, né, no time titular. Resolve hoje, né, tenta resolver hoje. É um time que não vem bem, é um time que não tem tradição, né, o Deportivo Lara. Então faz uns 4-0, ia ser legal. Já fica calmo, né? Já vai pro segundo jogo com tranquilidade. Assina embaixo, Guilherme, ou será que vem mais uma avenida aí? Lembrando que a avenida, todo mundo pensou que o Corinthians ia golear. Exatamente. Foi pros pênaltis. Não, acho que o Corinthians tem tudo para vencer, sim, mas não seria tão ousado assim. Apostaria num 2-0 pro Corinthians. Resultado tranquilo, mas não tão elástico. Enfim, realmente tem tudo para ser muito mais tranquilo do que o outro confronto da Sul-Americana, né? O Racing foi muito mais complicado. Total. O adversário com muito menos tradição. Muito mais cascudo. Campeão argentino, Racing também. Com certeza. Passou muito bem. Então o Corinthians tem que vencer hoje, isso com certeza, tem que vencer. O resultado esperado é a vitória, um 2-0 aí para, como vocês falaram, chegar para a Venezuela tranquilo. Lembrando que mais de um dia de voo, talvez, para ir para a Venezuela, tem que fazer várias escalas, tem que levar os mantimentos de toda a delegação, ou seja, vai chegar lá cansado, outro jogo. Então é bom chegar lá de boa, com resultado na bagagem, e já pensando no clássico de domingo, duas equipes podendo chegar completamente diferente, né? O São Paulo ali, mal das pernas, perdendo para o Bahia no meio de semana. Se o Corinthians fizer o resultado dentro de casa, eu já acredito que o Corinthians já seja favorito, independente do resultado de hoje, para o jogo contra o São Paulo. Se vencer hoje, então, chega com a moral lá em cima pro clássico e aí pode, quem sabe, deslanchar aí na temporada. Corinthians que ainda não deslanchou, na minha opinião. Exato. Campeão paulista, mas ainda assim não demonstra o futebol que todo mundo esperava depois dessas contratações. Lembrando que o Everaldo foi finalmente apresentado na tarde de ontem lá no CT do Corinthians. É mais um que chega aí para brigar por espaço no ataque. Lembrando que ele não pode atuar nem na Sul-Americana, nem na Copa do Brasil, porque ele já atuou com a camisa do Fluminense. Por conta de regras, ele só fica disponível para o Campeonato Brasileiro. Esse sim, acho que vai cavar o espaço no time titular do Corinthians. Tem qualidade para isso. Bom, só falando mais um pouquinho sobre o adversário do Corinthians, o Deportivo Lara está em mau momento, apenas o 14º no Campeonato Nacional, então a gente consegue ter um panorama de como vai ser esse jogo e o porquê que a gente exalta tanto essa facilidade aí do Corinthians. Marina, você quer passar o provável Corinthians para a noite de hoje? Provável, então, lembrando que o Carilli fechou, né, os dois últimos treinos, então é realmente uma escalação provável aí com o Cássio, Fagner, Manuel, Henrique, Danilo Avelar, então... Até aí, normal, tudo bem, já time sabemos. Titular. Time titular. Isso aí, nada de mistão. Ralf, Júnior, Urso. Graças a Deus, o Urso volta aí, né, pro meio de campo. Uhum. Matheus Vital, Jadson e Cleison. E na frente, como muitas pessoas pediram aí, Wagner Love. Essa é uma provável escalação. Olha só. Do Corinthians para pegar hoje o Deportivo Lara. Exato. Dessa escalação, então, a gente pode acionar um time titular do Corinthians. Só o Manuel, que é desfalque, que tomou um pisão aí nos últimos dias durante o treinamento. Mas... de resto, todo mundo ali, todo o time titular. Quero o palpite de vocês. 2-0? 2-0. 2-0, Guilherme Serrano. Você, Marina? Eu acho que vai ser isso também, mas eu queria que fosse mais.
Chuta aí um número que vem na sua cabeça. 4-0, então. 4-0 e 2-0. Esse é o palpite dos dois aqui que estão ao meu lado. Você pode palpitar aí também se o Corinthians vence, empata, perde. Ou se vence de quanto, perde de quanto. Enfim, fique à vontade aí, porque agora quero acionar as notícias do Santos. O Santos que vive aí um momento conturbado depois da goleada que sofreu pro Palmeiras no último sábado, 4-0. Mas a gente tem notícias, Guilherme Serrano. Quero que você conte aí as principais do Santos de hoje. Temos retorno. Jogador que já passou pelo Santos e pouca gente sabe. Não fala o nome, vamos ver se o pessoal adivinha. Deixa 2 segundos aí de questionamento, porque a gente tem foto, exato. Quem será que é esse cara aí? Tá aí no meio. Quem será que é? Vamos falar que é o camisa 10. Camisa 10. Não tão estiloso como hoje, né? Mas o rostinho ali é conhecido, né? Conhecido no futebol. Marinho realmente concluiu aí a negociação com o Santos. Aquela a gente vinha comentando ontem, né? A troca com o David Braz. A boa negociação para o Santos, né? O David Braz que não vinha sendo utilizado, já ia sair de qualquer jeito. O Santos ainda vai dar uma compensação financeira aí para o Grêmio. Mas chega o Marinho para compor o elenco santista, já pensando em saída de Rodrigo. A gente vinha discutindo aqui, não sei se é o substituto não é, né? Mas chega para compor o elenco, acho que é uma boa peça de composição. Uhum. O que vocês acham da chegada do Marinho? Acho uma boa. Tem a cara do Santos. Tem a cara ali de um cara que vai agregar bastante para esse elenco. Não sei se chega para ser titular, mas vai cavar o espaço dele ali. No Grêmio não tem espaço. Então é uma boa para ele trocar. Já tava reserva. O David Braz é um cara que saiu meio pela porta dos fundos do Santos, né? Algum tempo atrás. Era o xerifão do Santos aí, passou por um momento difícil. A torcida pediu para sair, ele saiu e agora sai de vez aí, vai pro Grêmio. Sei não, o David Braz no Grêmio, hein? Acho que pode dar certo. Vai chegar com fome de bola. Bola ele tem também, é um bom zagueiro, na minha opinião. Mas acho uma boa negociação aí, Marinho e David Braz. Se não tem clima, é melhor que vá embora mesmo, né? Porque vai fazer história em outro lugar. Não vai ficar forçando. Quem sabe o Marinho pode dar certo aí. Como deu, se deu certo no Sub-17 uma vez, pode dar certo mais uma vez no Peixe. Outro jogador, Marina, que é importante também, é um jogador que o Santos já quer há algum tempo, é um centroavante. Uribe e o Peixe acertaram o salário, mas falta a liberação do Flamengo. O Uribe perdeu espaço para o Gabigol, mas ano passado teve boas atuações pelo Flamengo. Plausível essa contratação para o Santos, pelo menos? Não, eu gosto dessa contratação também. Agora, o que acontece é que o Flamengo, apesar de ter sinalizado positivamente para algumas coisas ali, tentando envolver os pagamentos do Bruno Henrique, né, que foi do Santos, para o Flamengo, falta essa liberação, né, mesmo, para ver se o Fernando Uribe vai ou não para o Santos. Existe esse acordo entre... Olha, a minha voz ficou diferente aqui, mas ela voltou ao normal rapidamente. Existe esse acordo entre o jogador e o Santos, né? Mas falta aquelas burocracias que a gente sabe, lembrando salário, envolvendo dinheiro. Tudo. Lembrando que o Uribe já deu uma declaração e falou que no Brasil ele vem para jogar. Ele não quer ser banco, então... Com certeza, ele sabe que ele perdeu esse espaço pro Gabigol, ele vai fazer de tudo para sair. Quer jogar bola. Quando o jogador quer sair, ele vai fazer de tudo para sair. O empresário pode falar, não, fica no Flamengo. Ele vai sair, eu acredito que ele vem pro Santos sim, porque é uma peça importante, já vai chegar sendo aí titular do Santos. Então é uma negociação boa e são duas negociações do Santos que eu dou aval aqui. As outras a gente sempre fica numa interrogação, porque o Santos estava buscando jogadores estrangeiros, ainda continua com o Uribe sendo estrangeiro, mas é um jogador que a gente já conhece, um jogador que já atua no Brasil, então acho uma boa aí, dou aval para essas duas, Marinho e o Uribe no Peixe. O Peixe que joga quando? Quando é o próximo joga jogo no domingo Santos? Contra o Internacional na Vila Belmiro. Jogo difícil contra o Internacional. O Internacional é um time muito regular, conseguindo aí uma regularidade com o Odair Hellmann. Vamos ver como que o Santos vai se dispor para esse jogo aí. Amanhã a gente fala mais sobre isso. Fala também do pós-jogo do Corinthians. E claro, as notícias do São Paulo e do Palmeiras. Antes da gente ir embora, antes da gente passar o resultado da nossa enquete, que é exatamente sobre o São Paulo, passe pelos comentários, Guilherme Serrano. Temos aqui... Bom dia, viva o Verdão, tá falando o Wilson Cândido Reis. O Wagner Scarme Gonçalves tá falando, não tem pra ninguém. Flamengo vai golear o timinho da Marginal sem número. Olha só. Caramba. Tá perguntando aqui também, que Verdão, o Bida Segundona? Ô, Wagner. Torce pra que time, Wagner?
Comenta aí, vai. É, então. E também tá falando que vai ser 2-1 pro Lara contra o Corinthians. 2-1, olha só. O Leonardo Lucas também tá sempre por aqui. Tá falando que o Itaquerão é a arena pra festa de outros times. Vamos, Lara. O pessoal engajado no ante. Mas tem o Francisco Marim da Silva aqui falando que vai ser 5-0 pro Corinthians. Isso é Corinthians. Cláudio Ricardo Pós e Silva. Boa tarde, meus amigos. Hoje é Coringão ganhando de goleada. E tá elogiando a Marina aqui pelos belos comentários, muito com obrigado. Certeza. Wagner também falando, vai Santos. Aí, ó, Santista. Campeão da Copa do Brasil e do Brasileiro, ó. Tá falando aqui. Pessoal, aqui o Fernando Ulisses acertou, que era o Marinho, antes mesmo da gente falar sobre a foto. O Jorge Sampaoli aqui aparecendo falando do Marinho também. E o Cláudio tá mandando um recado pro Sampaoli. Meu amigo Jorge Sampaoli, você é fera como técnico e derrotas fazem parte da vida de um clube. Porém, bola pra frente que você é demais. Ai, aquele sim, que o Sampaoli comentou a live. E o Leonardo também tá falando que gosta muito de ver o jogo do Santos, apesar de ser palmeirense. Legal, o time do Santos tá bacana esse ano. E o Sampaoli tá cravando aqui pra fechar. Depois da Copa América, o Cueva vai voltar jogando muito. Quero ver isso Quero daí. Quero ver, hein? Falaram que depois da Copa do Mundo ele voltaria. Você não viu aí, o Wagner respondeu que time ele torce. Sou santista, o melhor do mundo. Tá aí, então, tá certo. Wagner. Pra todo mundo saber que ele é santista e vai torcer pro Deportivo Lara hoje contra o Corinthians, falou que o São Paulo perde também. Falando em São Paulo, vamos ver o resultado da nossa enquete, Ana. A pergunta é a seguinte, o São Paulo vai conseguir se classificar contra o Bahia na Copa do Brasil? Sim ou não? Será que temos lavada? Nossa. Aí, a cara do Cuca, ó. Cuca ficou bravo com o pessoal que votou em não. Ficou com a gente também, que a gente votou pessoal, não. Todo mundo votou não, foi unânime, então. Pela lógica, tanto né? Os dois aqui da bancada como vocês, telespectadores, acreditam que o São Paulo não vai se classificar na Copa do Brasil contra o Bahia, lembrando que o jogo é na semana que vem. Acho que é isso, né, Marina? Fechado. Mais alguma pontuação? Por fechado. Hora não, mas tem muita coisa no site, então exato. A galera é só entrar lá, dar uma acessadinha, principalmente daquela que a gente trouxe aqui de última hora, dá uma entrada lá pra dar uma conferida. Verdade. Guilherme Serrano, obrigado, hein? Valeu, muito obrigado. Confiram lá tudo sobre Palmeiras, nesse acordo e tudo sobre os outros clubes. Voltaremos em breve, muito obrigado. Voltamos então amanhã, 12 horas e 30 minutos aí pelo Facebook. Lembrando que você pode continuar comentando no YouTube, pode continuar acessando gazetesportiva.com. Se inscreva no canal do YouTube, é muito importante que você se inscreva. Curta o vídeo também se você achou legal aqui os nossos comentários. Deixe sua crítica, enfim, o espaço é aberto a você. Escute também a Rádio Gazeta, lá a gente fala muito, muito, muito também de esporte, de futebol. A gente também dá as nossas opiniões por lá. Para você, eu desejo, então, uma ótima tarde, um forte abraço. Amanhã a gente está de volta, porque amanhã sextou e a gente vai falar se o Corinthians goleou ou não. Enfim, vamos falar de tudo que você precisa saber. Até lá, então. Tchau, tchau.